Vai se tratar, garoto. Sai da minha. Vai se tratar, Você é um ex-menino prodígio ou não? da minha porta. Ô, Els, meu Deus do céu, Els. Ô, Els, quanto tempo você não joga mesmo, Els? Ô, Els, tá me escutando, Els? Oxi, ficou tudo surdo. Ô, Els. Oxi, Els. Escuta não, é? Elvis. Ô, Elvis, tá surdo, né? Elvis. Velho. Agora é meu kill, velho. Opa, roubei não, filho. Eu não roubei não. Você demorou demais pra matar, eu fui lá e matei. E foi capa ainda, tá? Foi capa. Então, não papei. Tô usando mais 15 de boot. 33. 45. Ah! 33? Ah, e sim, agora esse papo é aqui, ó. O que foi, mãe? Oi, a avó já chegou, Elvis? A avó já chegou, Elvis? Ô, Elvis. Fala, Elvis. Ô, mas é... Ô, Elvis. Tá surdo, rapaz? Eu tô ficando estressado com você, Elvis. Tá ficando estressado. Elvis. 2 passando ali, na frente ali. Deitei um. Boa. Tem um aqui, ó. Tem um ali, ó. Tem um aí embaixo. Tem um aí embaixo. Caiu já. Ô, Elvis. Tá me escutando, Elvis? Tem vontade de gelo lá verde. Tô fazendo gelo, tô fazendo gelo. Agei. Caiu. Ô, Elvis. Você não tá me escutando não, Elvis? Ô, Elvis. Ah, não. Ô, Elvis. Elvis. Ô, não é possível, cara. Desisto. Ah, tá 47, é o Oi, forte do Enzo. Elvis. Rapaz, não fala nunca, hein, Elvis? Meu amigo Elvis. Ô, meu volume tá no máximo, você não escuta não, Elvis? Caramba, Elvis. Tá, mãe. Ô, Elvis. Não dá, mãe. Não escuta não, esse menino é sério. Não é possível, cara. É surdo, parece. Deitei. Ô, Elvis. Hã? Eita. Tá me escutando? Não é possível. Não é possível. Valeu. Eu acho que ele tá me escutando, mas não tá querendo responder. Não é possível, cara. Cara, como é que você consegue, ó? Não escutar tanto assim? Impressionante, velho. Eu acho isso impressionante. Não tá ali, Elvis. Não tá ali. Ele não tá me escutando, velho. Nem é possível, velho. Não me escute o Elvis, cara. Onde que ele tá, Elvis? Ui, isso, cara. Meu Deus do céu. Ah, tentei matar na USP nele. Elvis. Ei. Ô, Elvis. Escuta nunca, cara. Elvis. Oh, não.
Você é pior que o Duzão, cara, quando eu tô falando com ele, velho. O Duzão pelo menos fala um A, né? Você não. O Elvis. Ah, não é possível, não é possível, velho. Não é possível, não. Não sei como é que ele não consegue falar lá, meu... Deixa eu... Elvis, Elvis, Elvis. Tá me escutando, Elvis? Tá me escutando, Elvis? Ô, ô, ô. Meu Deus, esse menino é surdo, ele é surdo, essa porra, não é possível. Impressionante, velho, impressionante. Elvis, tô pegando essa ajuda aqui, Elvis. Tô pegando muito essa ajuda, Elvis. Caramba, como é que esse cara me deu passo, pô? Esse cara me foi? Ai, não sou aqui, vou salvar isso aqui. Ai, ah, não. Não tira os dois, não tira os dois. Boa, Elvis, boa, Elvis. Toca demais, menino, rapaz. Não é possível que ele esteja me escutando, velho. Não é possível, não, velho. Não é possível, não. Olha isso, cara. O Elvis não me escuta, não, cara. Elvis. Ainda ganhamos aqui, ainda. Sei como é que ação. Meu amigo. Por que o Elvis não me responde, cara? Eu não tô entendendo, não. Então, galerinha, esse é o vídeo aí. Me desculpe por toda a minha família tá falando, né? Mas me desculpe também pelo meu tio não tá me falando comigo. Então, é só isso. Tchau, falou.